presta atenção aqui. Ó, vamos contar uma historinha aqui, viu, diretor? Vamos contar uma historinha. Eu não posso tirar a televisão do playout, né? Não dá, né? Não dá. Eu vou pegar uma televisão. Vou pegar uma televisão fictícia. Ó. Finge que isso aqui é uma televisão. Finge que é uma televisão. O suspeito foi flagrado na tarde de ontem. Ele estava andando tranquilamente com a televisão. Uma televisão de 32 polegadas nas costas. Ele tava com a TV aqui, ó, ó. Eu vou pra casa, eu vou. De repente, ele viu os homens. A sirene cantou, meu querido. Ele ficou apavorado, não sabia pra onde ia. Eu vou pra cá, eu vou pra lá, eu vou correr. E a polícia chegou nessa. Sabe o que ele fez? Ele pegou a televisão e fez assim, ó. Jogou a televisão e vazou. Deu sebo nas canelas, meu querido. Foi isso que aconteceu ontem, ali na rua Santa Branca. Ele tava com a televisão nas costas. E aí os vizinhos ali, ao visualizar aquela situação, os moradores acharam estranho. Falaram, pô, peraí. Que esse cara tá com essa televisão nas costas, andando de bicicleta? Aliás, eu não sei nem como ele conseguiu fazer isso, né? Televisão nas costas aqui, andando, pedalando a bike. O cara é... é igual o Israel, é triatleta, cara. Triatleta. E aí, um dos vizinhos começou a seguir ele. Foi atrás dele. E quando ele percebeu que ele estava sendo seguido, o que que ele fez? Ele jogou o televisor numa data vazia ali, vazou. Deu sebo nas canelas. E o televisor é grandinho, viu? 32 polegadas. A polícia foi até o local, pegou esse televisor e agora com certeza vai ser devolvido aí pro dono. Tem imagem do televisor aí, produção? Tem imagem do televisor que ele pegou aí? Aí, ó. Ó a televisão que ele roubou aí. Agora você imagina. Um homem andando de bicicleta com a televisão nas costas carregando é um tanto quanto diferente, né? Não, diretor? Não é de se desconfiar do indivíduo, né? Não, não dá, não dá. O cara andando com a televisão nas costas, tarde da noite, aí não dá. Aí os vizinhos confiaram, ligaram pra polícia, a polícia foi no local e encontrou essa televisão aí, esse televisor é roubado, né? E aí agora, né, você... Pode voltar pra mim aqui, ô diretor. Você aí, ô jovenzinho, ô, deixa eu dar um recadinho pra você. Você tá acompanhando pulseira, né? Ah, vou ficar famoso. A minha história saiu lá no pulseiro, o Rodrigo contou minha história lá. É... Você pode ter certeza que a polícia vai chegar até você. Você não vai andar mais de bicicleta, não. Você não vai andar de bicicleta. Você vai andar de camburão, porque a sirene vai cantar pra você. A sirene vai cantar e, ó, é grade em você, rapaz. Nesse caso aí, o televisor foi devolvido ao proprietário, né? Agora, eu vou te contar, né? Ô, bandidagem. Eu não sei o que acontece em Três Lagoas, viu? Brincadeira, brincadeira. Fazer como diz o meu companheiro de imprensa. É brincadeira, né? É brincadeira uma situação dessa.